Boa noite, amada Igreja do Senhor. Uma alegria mais uma noite estar na presença do Deus vivo. E antes de começarmos a ministração da palavra, peço que o pastor, por favor, leia Filipenses 1, Epístola de Paulo aos Filipenses 1:6, depois nos abençoe em oração. Por favor, pastor. Filipenses 1:6. Estou plenamente certo de que aquele que começou boa obra em vós há de completá-la até ao dia de Cristo Jesus. Te bendizemos e exaltamos o teu glorioso nome, Senhor dos exércitos, Senhor Deus nosso todo-poderoso, que permite que tenhamos aqui este momento de congregação, de comunhão em ti. Desenvolvidos 5 minutos de oração, tivemos uma tremenda e maravilhosa ministração, tremendos e maravilhosos louvores. E agora, Pai, capacita-nos para que estejamos à altura de recepcionar essa palavra, que já colocaste no coração da tua serva, a ministra Mara Macambira, já devidamente ungida pelo teu Espírito Santo, e desde já agradecemos ao Senhor por tudo quanto iremos ouvir mediante a tua palavra. Em nome de Jesus, amém. Amém. Obrigada, pastor. Amada Igreja do Senhor, de tantas palavras ditas pelo coração de Deus para as nossas vidas, de tantas palavras ministradas do coração de Deus para que cada dia mais a noiva seja formosa, para que cada dia mais a noiva seja linda, para que cada dia mais nós cresçamos diante dele. E não tem como não comparar o reino de Deus como uma fogueira. Só que não é uma simples fogueira. É uma fogueira que jamais se apaga, porque o seu reino é eterno. É um poder imbatível. É um fogo indestrutível que simboliza a pureza, o poder. É uma fogueira que começou e que não findará. Muito pelo contrário, concluirá todo o processo da igreja na terra, todo o processo dos últimos dias, todo o processo. É uma fogueira que jamais se apaga, porque quem sustenta esse reino é a cabeça da igreja, é o próprio Cristo. E nós temos os trabalhadores que são e precisam ser obreiros incansáveis, que são e precisam ser obreiros que não retrocedem, que são e precisam ser obreiros que cada dia mais são aperfeiçoados, tocados, mudados, transformados, aperfeiçoados pelo o Senhor da igreja. Obreiros que o Senhor, quando chamou, diz lá em Filipenses, que é bem certo que ele completará a boa obra. Essa boa obra é a obra moral dele, e aquele que se deixar moralizar, a boa obra não será tomada, não será tirada. Satanás não tem esse poder se eu não entregar para ele. Satanás não tem. Ele diz em Filipenses que eu estou plenamente certo de que aquele que começou a boa obra, ele vos dará, ele completará até o dia de Cristo, até o nosso encontro com ele. Então, a boa obra é o trabalho moral. E aquele que se deixar trabalhar moralmente, Deus completará a obra a cada dia até o nosso encontro com ele. Então, o obreiro, ele não larga o trabalho que lhe foi entregue. Ele executa o propósito que Deus lhe deu. O seu coração está tão tomado pela responsabilidade que lhe foi entregue, que ele não tem como, ele não vê
ele não sente, não deseja retroceder, porque ele sabe o valor que ele foi chamado, ele sabe o poder derramado sobre ele, ele sabe os elementos, os princípios, os fundamentos que ele precisa ter e viver para que essa boa obra se complete. Então, amada igreja, o trabalhador da fogueira divina é o trabalhador que busca a capacidade divina para poder vencer os propósitos, para poder viver os propósitos das responsabilidades de vida para com o seu Deus. O que é interessante, amada igreja, que lá em Lucas 22, 56, 57, lerei aqui. Entre mentes, um criado vendo-o assentado perto do fogo, fitando-o, disse, este também não estava com ele? 57, mas Pedro negava, dizendo, mulher, não o conheço. É um texto conhecido bastante da igreja, onde o discípulo Pedro estava passando por um alinhamento com Cristo, e o discípulo Pedro teria que sentir ventos contrários, teria que passar por situações para poder ser trabalhado, moralizado. Ele precisava passar por conflitos e situações para que o seu Cristo pudesse encontrar nele o desenvolvimento da boa obra. E o que é interessante, que nesse texto, Jesus é preso, Judas o trai, né, com um beijo como sinalização para dizer que ele é o mestre. Então, aí aparece, prendem Jesus, levam à casa do sumo sacerdote, Pedro, acompanhando de longe, continua e vai, e quando chega ali no pátio do templo, os soldados, alguns judeus, acendem uma fogueira para poder se aquecer, acende uma fogueira e Pedro se aproxima. Ora, Pedro, quando três pessoas veem Pedro e dizem para ele, você é amigo de Cristo, ou você estava com Cristo, você é da região da Galileia, e a Bíblia diz que 3 vezes Pedro nega, e o galo canta. Onde nós queremos chegar com isso? Ora, foi perto do fogo que Pedro negou Jesus 3 vezes. Não foi Pedro que fez aquela fogueira era uma fogueira humanista, simbolicamente. Aquela fogueira tinham pessoas em volta que queriam crucificar a Cristo. Era uma fogueira oposta ao próprio Cristo, no sentido simbólico, quem estava em volta dela. Pedro apenas estava ali perto para se aquecer. E Deus estava dando oportunidade para Pedro desenvolver o seu discipulado, porque ele é lindo, eu só posso desenvolver meu discipulado nas adversidades. Eu só posso desenvolver meu discipulado nos ventos contrários. Eu só posso desenvolver meu discipulado no sentido de fortalecimento pelas tempestades. Então, Pedro teve a oportunidade de colocar o seu graveto de vida, o seu graveto de testemunho de vida, como um trabalhador da fogueira e dizer, eu sou discípulo, sim, de Cristo. Mas a Bíblia diz que ele nega Jesus 3 vezes. E Cristo, sabendo disso, Pedro sabia a situação que estava, e o próprio mestre, sabendo que ia concluir, que começou e ia concluir o trabalho da boa obra em Pedro, e Pedro ia deixar isso, o mestre continuou a investir em Pedro, o mestre continuou a ensinar Pedro, o mestre continuou a purificar a Pedro. Então, ou seja, trazendo o alinhamento para um verdadeiro discípulo, trazendo um fortalecimento moral para um verdadeiro discípulo, pegando as fragilidades de Pedro, ele sabe as nossas fragilidades, ele sabe as nossas debilidades, e ele quer, o Senhor da fogueira, o Senhor do reino, o fogo purificador,
trabalhar para que sejamos discípulos fortalecidos, para que sejamos discípulos capacitados, para que sejamos discípulos purificados cada vez mais por Ele. Então, Jesus está avaliando Pedro para servir o reino. Ele está avaliando Pedro para cada dia mais encontrar em Pedro os fundamentos de um discípulo. Então, Jesus em nenhum momento se inibe em não mostrar as fragilidades do seu discípulo, as impurezas do seu discípulo, o crescimento do seu discípulo. Jesus em nenhum momento ele abafa isso na Bíblia, muito pelo contrário. Ele coloca porque ele sabe que Pedro seria também um espelho para toda a natureza humana. Seria um espelho para todos que seguiriam a Cristo. Seria alguém que Deus pegou para mostrar como que, para poder carregar e ser um trabalhador e lutar pelo reino, e lutar pelas coisas do reino, teria que ser fortalecido, capacitado, enfim. Então, Jesus não queria que Pedro parasse. E Jesus sabia que Pedro não ia parar. Jesus não queria que Pedro retrocedesse. E Jesus sabia que Pedro não ia retroceder. Pedro teria que continuar. Então, quando essa moralidade, quando essa responsabilidade e essa moralidade de reino atinge o teu coração, atinge a tua alma, você consegue caminhar, porque aquele que começou a boa obra, ele terminará. Porque a boa obra está sendo deixada, a boa obra está sendo deixada no sentido, a boa obra está sendo pega para ser vivida. Jesus desejava que Pedro se exercitasse em ventos contrários, que Pedro se exercitasse em perseguições, que Pedro se exercitasse em coisas que ele temia, em coisas que balançavam a sua estrutura, em coisas que ele tinha que se fortalecer. Então, o Senhor não tirou os ventos contrários e a purificação do seu discípulo, muito pelo contrário. Pedro foi provado para ter esse caráter maravilhoso de Cristo. Jesus não estava treinando um discípulo covarde. Jesus não estava treinando um discípulo amedrontado. Jesus não estava treinando um discípulo fragilizado. Jesus não estava treinando, que eu digo, que a nossa natureza humana tem isso, mas ele estava treinando para aperfeiçoamento, para transformação, para uma mudança de posição. Então, o Senhor estava querendo aperfeiçoar em Pedro quem Pedro seria. O Senhor olhou para Pedro e viu valores em Pedro, porque ele sabia onde Pedro chegaria. O Senhor olhou e poderia ter desprezado Pedro, mas ele não desprezou, porque ele conhecia o coração de Pedro. E ele sabia onde Pedro ia chegar. Então, o Senhor estava permitindo esse momento com Pedro, não para destruí-lo, mas para torná-lo um grande discípulo. Amada igreja do Senhor, o Pedro estava próximo da fogueira, onde pessoas em volta, por isso que eu digo que aquela fogueira representa o humanismo, a religiosidade ali contra o próprio Cristo. E Pedro estava ali, mas Pedro não conseguiu se posicionar como Cristo ensinava. Então, Pedro estava sendo aperfeiçoado. E não é diferente dos nossos dias, das nossas caminhadas, quando o Senhor permite para que cada dia mais sejamos capacitados, aperfeiçoados, conforme a sua visão divina, conforme a sua capacidade divina, conforme o seu perfil divino. Então, ele vai trabalhando a Pedro, e vai fortalecendo a Pedro, e vai vendo em Pedro um discípulo que seria aprovado. A boa obra concluiria em Pedro. Então, igreja amada do Senhor, as adversidades que vêm não são para nos destruir. As adversidades de necessidades, aí você vai colocando tudo, de enfermidade, você vai colocando tudo, que assola individualmente cada irmão que está aqui,
ela não vem para te destruir, ou Deus não está esquecendo de você. Ele está te dando oportunidade para adquirir habilidade e você poder ver o resultado da moralidade do teu trabalho no contexto da história. Amada igreja do Senhor. Então, Pedro estava sendo alinhado. Nós seremos alinhados. Pedro estava sendo preparado. Nós estamos sendo preparados. Principalmente a geração que antecede o arrebatamento. Pedro estava sendo fortalecido. Ele não morreria, ele não desmaiaria, porque ele entende que o reino de Deus é superior a tudo. O poder do reino de Deus é superior a tudo. Todo o ciclo, toda a conjuntura, todos os princípios de fundamento da verdade do reino de Deus, nada pode destruir. Amada igreja. Então, Pedro se torna um trabalhador desse reino, porque deixou que o fogo purificador purificasse as suas mazelas, purificasse as suas fragilidades, purificasse os seus medos, os seus receios, purificasse a sua covardia, purificasse a sua postura como Deus queria que se posicionasse, purificasse tudo aquilo que impediria de Pedro ser quem ele foi. Amada igreja. E Pedro, olhando o seu chamado, olhando o Senhor e para a responsabilidade que ele foi chamado, ele não tinha como recuar. Então, amada igreja do Senhor, cada culto, cada situação de vida, eu não sei o que aconteceu com algum irmão esta manhã, ou ontem, ou semana passada, ou mês passado, eu não sei. Mas eu te digo que as adversidades, ela quer trabalhar em nós, em mim e em você, a boa obra que Cristo tem para nós, para que possamos vencer todos os gigantes que nos tentam intimidar, amedrontar ou tentam desafiar. Amada igreja do Senhor, o Senhor me fez lembrar, é um culto de reflexão, o Senhor me fez lembrar de um outro exemplo. Lá em Atos 28, 3 e 5, lerei aqui. Tendo Paulo ajuntado e tirado à fogueira um feixe de gravetos, uma víbora fugindo do calor, prendeu-lhe a mão. Porém, ele sacudindo o réptil no fogo, não sofreu mal nenhum. Amada igreja, esse episódio foi na ilha de Malta. Paulo apela para César, porque ele estava sendo preso pela que chamavam de seita do caminho, estava sendo preso por pregar a Cristo, estava sendo preso por trazer tumulto aos judeus, e Paulo pede e apela para César. Então ele tem que ser levado a Roma. E há uma viagem muito longa de paradas naquelas ilhas, né, com tempestades, com vento contrário, né, e até eles chegam em Malta. Já o navio completamente destroçado, o navio sem condições. Mas havia uma palavra do Senhor que Paulo chegaria em Malta, juntamente com os prisioneiros que estavam lá, os soldados que estavam no navio. Enfim, a tripulação chegaria salva e Paulo tinha esse respaldo de Deus. Uma viagem longa, mas o que é mais interessante que não foi um acidente que eles pararam em Malta, mas um propósito. Não foi um acaso que eles pararam em Malta, mas um propósito de vida que Deus tinha para Paulo. E interessante que o significado da palavra Malta se diz refúgio. Então implica-se dizer que num lugar de tempestade, um lugar de assolação, você vai conseguir chegar no local de refúgio. O que eu entendo com essa palavra de refúgio, o próprio significado de Malta, que em que pese as tempestades, em que pese a dificuldade, sempre terá um alto refúgio, um refúgio, o próprio Cristo te refrigerando, dizendo continua, o próprio Cristo te dando direções para você se fortalecer, o próprio Cristo te renovando e mostrando como Ele resolve as questões quando nós confiamos nele. Amada igreja, e o que é interessante
que Paulo não imaginava a rota no sentido detalhadamente como seria, mas por ele ser discípulo de Cristo, ele chegaria para os propósitos de Deus. Então, amada igreja, deixa eu falar algo para você. Em que pese todo esse tumulto que a igreja vê, que a igreja ouve, que a igreja sente, nós somos discípulos de Cristo. Nós não estamos abandonados ou largados ao vento. Nós não estamos, nós estamos protegidos. Nós estamos sendo ensinados, capacitados, fortalecidos para exatamente passar por esse tempo, para exatamente sair desse ciclo até o momento que o Senhor abrir. Paulo desce Malta e acontece esse episódio que está aqui. E os nativos, os bárbaros, ajudam a fazer uma fogueira. Ora, tinha chuva e frio. E os nativos foram tocados para ajudar as pessoas que estavam vindo do naufrágio. E Paulo tem uma experiência também perto do fogo. E nessa experiência, Paulo mostraria o poder e a ajuda divina. E a fogueira é feita. E está lá Paulo. E está lá Paulo diante da fogueira. Os nativos acolheram, estava esquecendo de colocar isso, porque Deus estava na parada. Os bárbaros tiveram bondade com aqueles homens e com Paulo, porque Deus estava na parada. Então você percebe que em cada adversidade é impossível não ver a bondade de Deus. Em cada luta é impossível não ver a bondade de Deus. Em cada dificuldade, para aqueles que estão se deixando moldar pela boa obra, é impossível não ver a bondade de Deus. Em cada enfermidade é impossível não ver a bondade de Deus. Em cada situação é impossível não ver a bondade de Deus. E ali, esses nativos tiveram essa dedicação. Agora, olha só, igreja, mas Paulo, na hora, está colocando gravetos, feixes de gravetos, e joga na fogueira. E nesse exato momento que ele joga na fogueira, o réptil, a serpente sai. Ora, poderia sair num outro momento, poderia sair quando um bárbaro estivesse perto da fogueira, poderia, num outro momento que não fosse ali tão perto de Paulo, poderia ser um outro momento sem ser aquele. Então, e sai exatamente na hora que descobre que tem uma víbora, pelo calor do fogo. Há um trabalhador do reino naquela ilha. Há um discípulo de Cristo naquela ilha. Há um homem de Deus naquela ilha. Mas a serpente veio e crava seus dentes na mão de Paulo. Não crava nos bárbaros, mas crava na mão de Paulo. E vocês vão entender onde eu quero chegar. Prendeu a mão. Cobra venenosa mordeu, fixou os dentes. Paulo, pensando, eu vou morrer, humanamente pode ter passado, mas Paulo estava ali revestido de uma autoridade, de uma verdade. E o que eu acho interessante, qual é a lição que eu tiro dessa fogueira? A Bíblia diz que Paulo sacudiu na fogueira. Paulo não sacudiu à esquerda, não sacudiu à direita. No fogo, ele sacudiu como quem dissesse, eu não te quero. Como quem dissesse, eu não faço parte contigo. Como quem dissesse, eu não te quero. E ele joga a víbora na fogueira. E traz uma lição muito linda. Paulo, como trabalhador do reino, Paulo, como sendo capacitado para o reino, Paulo sendo chamado para o reino, ele entendia algo, que ele não podia ser contaminado pela serpente. Que ele não podia ser influenciado pela serpente, pelo veneno da serpente. Ele entendia que a serpente não tinha nada com ele, e não é diferente no mundo espiritual. Os discípulos, os filhos, não têm acordo com a serpente. Não tem as obras da serpente. Não tem o jeito da serpente. Não tem a vida entregue para a serpente. Não anda com a serpente, não ouve a serpente. Não vive como a serpente vive. Mas ele, com todas as forças, ele jogou a serpente no fogo.
E amada igreja do Senhor, ele joga a serpente no fogo, amada. Os bárbaros ficaram perplexos, os nativos. Mas esse homem, ele é um assassino, porque não morreu no naufrágio, agora vai morrer o juízo, a justiça. E eles viram que Paulo não morreu, Paulo não inchou, Paulo não atrofiou, Paulo morreu. É o que a serpente tenta fazer com os filhos de Deus: atrofiá-los, envenená-los, abatê-los, destruí-los, para ele perder o perfil de um trabalhador do reino de Deus. Paulo não aceitou. Paulo não aceitou a religiosidade. Paulo não aceitou a incredulidade. Ele sacudia a mão dele. Paulo não aceitou o engano. Paulo não aceitou nada que pudesse vir da serpente. Ele, com as suas forças, ele lutou e jogou ela no fogo. No fogo, agora espiritualmente colocando, da moralidade, dos princípios, dos fundamentos do poder de Cristo. Ele lutou, ele não aceitou, ele não quis, porque um discípulo não tem acordo com a serpente. Um discípulo não ouve a serpente. Um discípulo não vive o que a serpente quer que viva. Amada igreja do Senhor, Paulo sacudiu no fogo e não sofreu nenhum mal. Sacudiu qualquer frieza, sacudiu qualquer obra da carne, sacudiu qualquer covardia, qualquer timidez, qualquer religiosidade. Ele não aceita para a vida dele. Ele não quis nada que viesse envenenar para matá-lo, para atrofiá-lo, para destruí-lo. Amada igreja do Senhor, é no fogo da verdade que a nossa natureza morre. É no fogo da justiça que a nossa natureza morre. É no fogo dos princípios que a nossa natureza morre. E Deus sabe quem deixa ele fazer a boa obra. Deus sabe quem deixa ele tratar a nossa humanidade. Deus sabe. Mas a boa obra, quem pratica, ele terminará. Amada igreja. Amada igreja. E o que é mais interessante? Chovia, frio. Estava fazendo frio e chovia. Mas Paulo estava colocando fogo na fogueira. Os ventos estavam contrários, mas Paulo estava colocando fogo na fogueira. Paulo trabalhava na fogueira mesmo com chuva. Paulo não largava o objetivo de ser aquecido. E trazendo um paralelo espiritual, não abria mão de estar na presença do fogo, dos valores, da presença de Cristo. Ele não abria mão. Em ventos contrários, ele estava buscando o que um discípulo busca. Amada igreja, Deus permitindo os ventos contrários e Paulo ali no fogo. Deus permitindo a enfermidade e Paulo adorando. Deus permitindo a necessidade e o Paulo trabalhando. Deus permitindo o luto e Paulo trabalhando. Deus permitindo as necessidades financeiras e Paulo trabalhando. Porque é exatamente nas adversidades que ele te dá habilidade. Nas adversidades que ele te ensina, através dos princípios, que a esperança é fortalecida. Nas adversidades que, se você entende que é discípulo, eu sei que você sabe que você se apega na presença do Senhor. Amada igreja, é difícil acreditar quando se vê tempestade. É um desafio à nossa humanidade. Você olhar algo e você ter que crer para aquele algo, aquela tempestade, aquele vento, aquela destruição na família, aquela enfermidade, e você acreditar que Deus virá com a última palavra. É um desafio à nossa humanidade, mas é uma capacitação para o milagre. Há uma capacitação para o vigor, para a força, para o recomeço, para o fortalecimento que Deus tem. Amada igreja do Senhor. Acreditar vendo a tempestade é um desafio à nossa humanidade.
Quem desejamos ser? Aquele que trabalha com a fogueira em dia de sol somente? Ou aquele que acende a fogueira em dia de chuva, de frio, porque a fogueira precisa estar acesa? O discípulo, ele capacitado pelo poder, pelos valores, pelos princípios de Deus, ele caminha, mesmo como disse o ministro Ed, nos ventos contrários. Os ventos contrários tentam provar para você que a tua situação não vai mudar. Os ventos contrários tentam provar para você não desenvolver o poder que Deus tem para solucionar, ou para direcionar, ou para governar. Os ventos contrários, ele tem a capacidade na natureza humana de nos fixar nele e esquecer quem é por nós. Amada igreja, Deus não atrapalha a nossa vida, mas Ele nos prepara para vencer os nossos gigantes. A natureza humana, não os discípulos. A natureza humana, normalmente, é como se Deus, tu não está vendo? É como se Deus, tu... A natureza humana. Mas a natureza do discípulo não fala isso. Ele está te preparando, me preparando para conquistar o terreno que tanta gente almeja. Amada igreja. Eu peço, antes de finalizar, olhando já para o relógio, que o tecladista, por favor, venha aqui, filho, que a igreja fique de pé no nome de Jesus. Amada igreja. Obrigada, filha. Amada igreja do Senhor. De repente alguém aqui pode falar assim, alguém que está na internet. É tanto problema, é tanta luta. É nesse momento que Ele nos forja. Que Ele nos forja para a boa obra. Missionária, hoje a situação financeira, você só pode provar que o Senhor é o teu pastor, exatamente quando não tem. Só pode provar do milagre da sua bondade, da sua cura, quando você está enfermo. Você só pode provar uma transformação quando se deseja. Você só pode contemplar um filho ou uma filha, alguém da família liberto, quando mesmo em tempo de chuva, que o diabo fala, não tem jeito, você está alimentando o reino de Deus. Você está colocando fogo nos dias de choro, nos dias de sorriso, nos dias de festa, você está colocando, você está trabalhando, você não para de trabalhar, porque você sabe que a qualquer momento, Ele responde. Ou Ele está trabalhando, te dando habilidade, capacidade, te dando envergadura, te dando o perfil de discípulo que Ele quer, para que tu possas vencer os dias maus. E não esqueçam, nós somos a geração do arrebatamento. Ainda não sentimos nem na pele a pressão. Mas aquele que está em nós nos guardará, nos direcionará, nos livrará, nos protegerá. Fará tudo se cumprir devidamente. O propósito dele na vida de cada um. Pai, na autoridade do teu nome, uma palavra simples, Pai, uma palavra simples, nos abençoe para sermos trabalhadores, fortalecidos, vigilantes, para sermos trabalhadores ardentes, de um reino ardente, de um reino real, de um reino, Deus, dinâmico, de um reino de poder, de um reino de valor, de um reino de vida. Em nome de Jesus, a cada dia, Deus, enche o nosso coração para estarmos firmes diante das adversidades. Em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Aleluia!